Se você está procurando um liquidificador para incrementar a sua cozinha, então para nesse vídeo que eu vou te mostrar o liquidificador da Mondial, o L99. É o que eu uso aqui na minha casa e o primeiro motivo por eu ter escolhido ele é que ele é compacto, mas tem capacidade de 2,2 litros, além de uma potência de 550 watts. Ele possui base antiaderente, lâminas em aço inoxidável, tampa encorpada e funciona em 3 velocidades, além de ter trava de segurança, que é incrível. Ele também vem com um filtro para preparar sucos e vitaminas e o melhor, ele é super fácil de usar, muito intuitivo e faz a diferença aqui na minha cozinha. Se você gostou desse modelo e já quer garantir o seu, é muito fácil. É só clicar no link que está aparecendo abaixo.